fãs da Dada, tudo bom com vocês? Gente, tomara que vocês estejam de boa, porque, olha, eu nem sei se eu tô bom uma hora dessa. Deixa eu arrumar a câmera aqui. Fica certinho aqui, gente do céu. Então, foi um... Ai, tá torto. Pronto, agora tá mais ou menos. Foi um monte de vocês que me marcaram num vídeo do Instagram, mas olha, não foi pouca gente não, foi um monte mesmo que me marcou num vídeo, que é um rapaz cabeludo, que ele faz uma experiência científica com o quiabo e o cabelo dele sai liso, liso, liso que é um sabão. Eu já vou adiantar pra vocês, querida, o golpe tá aí, cai quem quer. Eu podia reagir ao vídeo aqui com vocês, mas vai que o bendito esse rapaz me processa, vai que me leva na porta da delegacia. Eu falei assim, não, é melhor não reagir, é melhor não mostrar a cara de ninguém, porque na internet já viu, né? Na internet não é terra de ninguém não, querida. Do mesmo jeito que se eu quiser processar alguém que fale mal de mim, se eu falar alguma coisa de alguém, alguém pode me processar. Daí eu pensei assim, o que que eu posso fazer? Um monte de gente já me marcou. Eu, atualmente, fubá, eu não posso estar fazendo um vídeo de alisamento, porque olha, meu cabelo tá tudo rapado, tô mais tosado que cadela de madame. Como que eu vou fazer um vídeo de alisamento pra vocês? E daí eu falei assim, não, alguma coisa a gente tem que fazer, né? Então, quem me marcou, obrigado, vocês são amor por ter me marcado essas coisas. O rapaz fez, mas ele não contou o pulo do gato. Só mostrou ele passando o produto, de repente já pulou para o cabelo liso. Quer dizer, cadê a parte da chapinha, meu amor? Bom, fubá, para não ficar assim, para não dizer, eu vou fazer o procedimento dele aqui. Vou passar no meu cabelo e falar o que que eu sinto. Mas se eu for falar para vocês se alisou, alisou, eu não tenho condição, fubá. Como que eu testo um alisando com cabelo dessa compridura? Eu não tenho situação de fazer isso. Aliás, já tem um vídeo antigo aqui no canal, vocês podem dar uma olhada, fubá, que é um vídeo que eu alisei o cabelo com quiabo. Vocês podem dar uma olhada aí. Nessa época eu tinha cabelo, eu não sei se é a mesma receita, que eu não lembro, faz tempo, eu não tenho nem idade pra estar lembrando das coisas tão antigamente assim, né? Então vocês podem dar uma olhada, fubá. Mas hoje eu vou tentar a receita do rapaz, como eu falei, não sei se é a mesma, mas vamos ver o que que eu sinto. Vamos ver, fubá, vamos ver. Antes de começar a testar aqui, se inscreva no canal, fubá, é muito importante que você se inscreva, porque daí eu vou ficar feliz, daí o canal começa a crescer, daí tudo vai fluindo. Quem não se inscreve, eu quero que preteie e caia a unha, no mínimo a unha. A hora que eu começar a desejar que caia os dentes, vocês vão ver. Então se inscreva, não seja coração peludo. Quem já tá inscrito, aperte joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse tipo de vídeo. Ele vai entuxar mais vídeo no celular de vocês. Aperte o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos, né? Bom, primeiro de tudo, ele pegou quiabo, fubá. Ele pegou 5 quiabo, só que ele tem o cabelo comprido, grande, assim, mesmo coisa de uma Rapunzel. Eu só peguei 3 quiabo pra não dizer que não fiz, ó. Tá aqui, ó. Que era pra deixar 40 minutos soltando a baba, eu deixei aqui uns 50 minutos soltando a minha baba enquanto eu fui fazer outras coisas. Porque a dona de casa, ela tem outras coisas pra fazer, né? A dona de casa, ela vai transando uma coisa na outra. Ela vai levando vários serviços no final do dia, ela dá graças a Deus, ela conseguir terminar alguma coisa. Então, vamos coar. Aqui, ó, peguei um outro potinho, peguei essa peneira e vamos coar pra tirar a baba. Olha lá, senhor. Tá mais viscoso que guspo de beldo. Olha. Tá grosso. Creio Deus, pai. Sabe aquele beldo que bebeu a noite inteira? Depois, só pra não dizer, ele bebe uma tubaína e escarra. Tá rápido. Ai, creio Deus, pai. Então tá aqui, ó. É a baba da beleza, querido. É o guspo do alisamento. É o escarro da L'Oréal. Vou tirar aqui, fubá, ó. Já tirou a baba. Olha, isso daqui ainda dá pra fazer alguma coisinha depois, né? Dá pra fazer um mexidinho com a carne. Quiabo, eu adoro quiabo. Meu Deus do céu. Devia ter mais as coisas de quiabo por esse mundo afora. Olha, fubá. Tá aqui, ó. Só o guspo do quiabo. Agora, o que que ele pôs aqui? Ele pôs uma colher de maisena. Não falou qual a maisena de qualquer marca, mas eu acho que pode ser qualquer marca de maisena. Deixa eu pegar aqui, senão vai cair tudo essa maisena. Nossa, vai tá caindo tudo aqui. Ah, nem que cai, depois limpa. Deixa eu pegar aqui uma colher de maisena, fubá. Nossa, a maisena tá velha. Velha, velha, da época que a Dercy Gonçalves fazia bolinho de chuva pro Mazarope. Vou colocar aqui a nossa maisena. Ele pegou também, fubá, 2 colheres de creme. Mas como meu cabelo é pequeno, eu vou colocar uma colher só. Que creme não tá dando na árvore, né? Ai, que cheiro gostoso. Vocês que deram esse creme aqui pra mim. Uma maravilha. Olha lá, ó. Uma colher. Ai, parece um mousse, né? A gente que é meio lombriguento. Chegar meio atordoado na casa de bebida. Ver um negócio desse aqui, a gente come. Só vai perceber o amargo da vida e começar a escumar a boca. Você olha pro lado assim, a turma pensa que é cachorro louco. A turma grita, cachorro louco, cachorro louco. Então põe aqui, fubá, também. Agora pegar o óleo de coco, deixa eu ir lá fora que eu deixei ele no sol, que pra amolecer que tava um pau. Meu tava chamando de pau de coco, não era nem óleo de coco. Deixa eu lá pegar. Olha, tá até quentinho. Dá pra ser chamado agora de quentinho de coco. Vamos colocar aqui o óleo de coco também. É uma colher. Ai, meu Deus. Olha lá. Ah!
Gente, entanguiu tudo o chão aqui. Ai, senhor glorioso. É praga do homem cabeludo da internet. Gente, ai, pulou tudo a minha roupa, pulou no chão. Produção, traga um pano pra lavar aqui, pra limpar, fazer alguma coisa. Você não faz nada, bando reganhado. Fica aí só criando bunda. Eu vou esfregar a cara aqui dos seis pra poder tirar a senhora de coco. A língua. Eu vou falar bem sincero pra vocês. A serventia da casa é a porta da rua. Vocês vão ver só. Bando de reganhado. Olha, isso vem criando bunda. Eu vou falar bem... Olha. Eu vou ser bem sincero pra vocês. Nem que caia tudo. Rebente. Ah, quando começa o dia assim, querida, pode saber. O que me aguarda hoje? Ai, senhor. Tá, o chão virou um retângulo. Tá oleoso de tudo aqui. Pior que tem que lavar, né? Senão vai espalhar assim óleo pra casa inteira. Até minha calça pegou óleo, pra vocês terem uma ideia. Passar um desengordurante aqui no chão. Olha, eu coloquei desengordurante dentro do frasquinho que vinha o negócio do cachorro, do gato, sei lá. Que eu não tinha vindo. Falo, pobre se vira. Hoje é aquele dia que eu só queria sumir. Tô espirrando desengordurante aqui, fubá. Porque tem que limpar. Que se não limpar agora, a gente pisa, vai tirando óleo pra casa inteira. Que tarde, não vim fazer um vídeo finíssimo de cabelo aqui pra vocês. Tô limpando o chão. Falo, o pobre vem na terra pra perecer. Quando a gente não sofre na entrada, a gente sofre na saída. Ai, tô esfregando aqui. Bom, agora não há de ser nada. Depois eu termino de limpar aqui. Senhor Jesus Cristo, o que significa isso? Foi uma colher do negócio aqui, né? Nunca mais mexo com óleo de coco que tiver duro. É, vá falar mal do homem, né? Vá fazer enguiço na vida da turma da internet. Bom, vamos mexer aqui, fubá. Ai, senhor, que retame. Vamos mexer? Não vou mais falar do homem. Pode ter certeza que vai alisar, querida. Passe na sua quiçaça pra você ver. Passe, pode ser o cabelo que for. Pode ser cabelo bom, cabelo ruim, cabelo grosso, cabelo seco, cabelo... Olha, a espécie de cabelo que você tiver na sua cabeça. Passe, olha, que eu tenho certeza que vai ficar assim, ó. Chupadinho no couro. Mentira, viu? Foi aí o fubá que falou. Mentira. Ai, gente do céu, já tô desgostoso da vida. Já cedo. Aconteceu um negócio desse. Onde já se viu? Uma pessoa honesta que nem eu. Passar só essa situação na internet? Isso não é vida. Não é vida, querida. Podia ter pego o quiabo feito com carne moída, alguma coisa. Tá aqui, ó. Passando na cadeia. Olha, fubá, mexi. Depois que mexeu, ai, que ódio. Você acredita que eu peguei ranço do homem na internet? Só achar ele, eu quero passar tesouro naquele cabelo. A culpa é dele, fubá. Se não fosse ele fazer vídeo desse jeito, eu não tinha passado esses desaforos de jeito. Tá uma bagunça aqui, mas tá uma bagunça. Não tá nem três, nem duas. Tá uma bagunça só. Melhor pegar a toalha lá antes de começar a fazer a anarquia. Agora, fubá. A toalha tá aqui já. Vou colocar aqui no meu colo. O homem passou na cabeça. Simplesmente pegou o produto, ó. Diz que tem que ficar nessa consistência. E ele foi passando, ó. Isso aqui é a colher da visita. Se vocês vierem aqui em casa pedir um prato, qualquer coisa, é com ela que eu vou servir vocês. E vai passando no seu cabelo, fubá. Eu achei, falei assim, ai, vou cortar meu cabelo. Não vou mais fazer vida alisamento, né? Ainda mais hoje que tá frio, gente. Olha, tô de manga comprida. Perigoso sofrer um constipado aqui. E tô fazendo o bendito do vídeo pra vocês. Daí eu falei, agora que eu cortei o cabelo, eu vou ficar um bom tempo sem fazer vida alisamento, né? Tem que esperar crescer, não dá pra fazer assim. Ai, tá caindo a minha roupa, senhor. E tá eu aqui, com o pelo tosado, pitoqueado, cheio de caminho de rato, fazendo vida alisamento de novo. Vai passando, fubá. Olha, um pouquinho do produto já deu. O produto. Como estamos? Vou passar bem aqui. Devia estar pintando meu cabelo, que já tá nascendo os cabelinhos brancos aqui. Não sei da onde que tá vindo. Da minha alma, né? Do meu ser. Da anciã que habita dentro de mim. Agora, fubá. Deixa eu ver, será que tá bem passado? Não, não tá bem passado. Espera aí. Enquanto eu não escutar barulho de pior escorregando, batendo a boca e gritando, eu não vou acreditar. Ai, senhor, eu já não tenho muito cabelo. Olha a situação que tá aqui. O pouco de cabelo que eu tenho, já tô passando as coisas da internet. Daqui a pouco eu tô que nem o mestre dos magos. Só tem cabelo daqui pra trás. Pelo amor de Deus, uma empresa que põe cabelo, uma empresa de peruca que seja. Tem que eu fique nem o Zacarias. Me patrocine. Faça uma pessoa feliz. Vou grudar aqui uma peruca com super bonde, querida. Quero ficar um mês cabeludo. Quero ficar mais cabeludo que lobisomem que rolou no tônico capilar. Bom, fubá, tá passado. Enxugar a mão aqui. Deixa eu ver quanto tempo esse bendito desse homem deixou. Ai, agora que deu ódio, eu queria reagir ao vídeo. Mas não vou reagir porque já viu, né, querida? O delegado tá ali na porta de casa me chamando pra dançar. Deixa eu ver o quanto tempo ele ficou esperando no cabelo. Claro, não vai ter mais cabelo? Serve pra qualquer tipo de cabelo. Seu cabelo também quer cor, certo? Olha lá, qualquer cabelo. Enquanto tem a roupa aqui de molho, eu já tomei banho. Graças a Deus, né? Vai fazer vídeo fedendo. Salão, para casa progressiva, tem que investir no cabelo. É, vamos engabelar a turma da internet. Olha o cheiro, tá sentindo? É, tem um cheiro bastante. O cheiro da mentira, né, querido? 5 minutos agora, enxagou o cabelo.
30 minutos, fubá, 30 minutos. Olha lá, parece o bendito cabelo liso. Ah! Gente, olha, vou ser sincero, eu nem vou deixar na sacolinha, sabe por quê? Porque meu cabelo tá curto, não adianta. Por mais que alisasse, eu não ia perceber a diferença. Então vocês viram que agora é só deixar 30 minutos com a sacolinha. A hora que tira, no vídeo dele, ele tá com o cabelo liso, escorrido, parece uma japonesa. Vocês acreditam, fubá? Olha, eu de verdade, eu não acredito. Já fiz alisamento aqui, querida, com amaciante de cabelo, com banana, com arroz, com feijão. Tô falando sério, fubá, com arroz, com feijão. Eu acho que eu andei fazendo até com mandioca, eu não tenho certeza. Gente, já fiz com manteiga, com margarina. Olha, tem uma playlist aqui embaixo lotada de alisamento. Você pode dar uma olhada na playlist, vocês vão ver de tudo que eu já passei nesse cabelo e não alisou. Se eu deixar crescer, fica que nem o cabelo de uma macaca. Então, fubá, vou lavar meu cabelo agora, tirar esse preparo aqui e já volto conversar com vocês. Espere aí. Pronto. Gente, agora olhando no espelho ali, deixa eu virar a luz, que tá até a luz tá errada. Gente, hoje minha vida tá uma bagunça, vocês nem imaginam. Hoje é o dia que se eu arrumar um homem na minha vida, posso saber que não presta. Não que os que eu arrume antes prestasse, né? Ai, senhor. Agora que eu vi que a minha barba tá tudo falhada, que eu comecei a fazer a barba pra fazer o vídeo pros vocês, daí eu tive um problema com um negócio que eu comprei, que a mulher ligou pra mim e eu já comecei a conversar com a mulher. A hora que eu vi, tava desentendendo com a mulher. Isso antes de fazer o vídeo. Eu já vim aqui nervoso, querido. Já sentei nessa cadeira na força do ódio. E daí, falei pra mulher que ela vai ter que resolver. Sabe quando você compra as coisas, daí depois que você comprou, você fala, ai, agora não tem mais. Eu falei, se vire, querida, eu comprei, eu preciso. E daí eu não terminei de fazer a barba, porque eu tô fazendo a barba laser. Quem me acompanha no Instagram sabe que eu tô fazendo a barba laser. Eu até mostrei lá, viu? As bonitas que não viram, não viram porque não faz Instagram. Não custa criar um Instagram. Cria gato, cria cachorro, cria casa com a vizinha, não pode criar um Instagram. E daí, depois que a gente faz o laser, fica uma barba muito grossa, não sei. A gente faz a barba, parece que não faz. Rapa, rapa e não rapa. Então eu tô com a barba tudo falhada aqui, mas é porque eu não terminei de fazer. Ai, gente, que relaxa que eu tô, né? Tô jogado pras traças hoje. Vocês têm a dó, vocês têm piedade. Mas enfim, olha, fubá, o cabelo tá brilhando também, olha. O tanto de creme que passou, óleo de coco, as coiseiras. Se o cabelo seu não brilhar, porque você não tem cabelo, querido. Você tem uma vassoura piaçava aqui na cabeça. Uma crina de égua esquecida no pasto, né? Então tá brilhando, fubá. Mas olha, falar pra vocês que alisa é mentira. É tudo mentira. Eu dou certeza, vocês podem fazer no cabelo de vocês. Não vai alisar. Porque o homem só passou e depois já pulou pro cabelo liso, quer dizer, como assim? Sim, é mágica? Nem mágica, querido. Nem o David Copperfield faz isso. Vocês lembram do David Copperfield? Um beijo pra Zilo que vocês vivem. Então, se vocês tiverem dúvida, aqui embaixo tem o link do meu vídeo do alisamento com um quiabo. Vocês podem dar uma olhada pra vocês verem a presepada que eu passei. E vou ser sincero pra vocês, fubá. O golpe tá aí. Cai quem quer. Gente, esse é o vídeo de hoje, então. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham se divertido de algum jeito, de alguma forma, não sei como. Que a cadela tem tudo pra limpar aqui ainda. Ai, senhor, eu preciso urgente chamar alguém pra trabalhar comigo. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Tem a playlist do alisamento, dê uma fuçada, como quem não quer nada. Chama sua vizinha pra aqui pro vídeo, fubá. Fala assim, nossa, meu seu cabelo tá tão magadeia, tá tão assim, nossa, tá feio de ver. Vai lá pra você aprender a alisar cabelo, daí traga ela pra cá. Faça se inscrever, viu? Aqui do lado tem dois vídeos pra assistir, assistam dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá, por mais que sua vida esteja uma bagunça. Sorria no meio da bagunça mesmo. Tchau, até o próximo vídeo.